mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, boa tarde. É muito bom estarmos aqui em mais um Espaço Feminino. Eu tenho um prazer e alegria de poder apresentar esse programa e fico muito feliz com cada tema que é trazido aqui na pauta e a gente pode conversar, a gente pode entender melhor como funcionam algumas coisas. A gente fala sobre a área da saúde, sobre comunicação, sobre tantas coisas bacanas e eu queria convidar você para também fazer parte disso. Então, se você tiver alguma pauta, algum tema que você gostaria que a gente conversasse aqui, trouxesse especialistas para cá, manda para a gente pelo nosso e-mail, entre em contato com a gente. Ainda tem mais, se você quiser participar aqui do nosso programa também. Se você é daqui do Rio, entre em contato com a gente, você que trabalha em tantas áreas aí, né, bacanas, que pode acrescentar aqui com a gente, também manda a tua informação, o seu contato para cá. Eu quero te abençoar nesse momento com uma palavra de Deus. Olha só o que Deus colocou no meu coração. Não somente através de Jesus podemos herdar para sempre todas as maravilhas que Deus nos prometeu. Amém? Olha só esse versículo. 2 Coríntios 3, 12 diz assim. É porque temos essa esperança. Agimos com grande confiança. Que o Senhor Jesus seja aquele que você confie, que você possa descansar e, sobretudo, conversar com Ele em oração. Hoje nós vamos falar sobre comunicação e é muito importante a gente aprender, né? Ter um conhecimento mais amplo, porque a gente tem muita coisa aí para trocar. E também com o Senhor, através da oração, a gente recebe muito dEle, da luz dEle, do amor dEle, da fé, da confiança e da esperança de um dia melhor. Que o seu dia seja abençoado. Olha só o nosso tema hoje. Prós e contras da era digital. A era digital vem aí, né, para somar, para nos ajudar em tantas coisas, mas será que a gente tem usado da forma adequada, o tempo adequado, né? E é por isso que a gente vai conversar hoje com a Renata Lopes. Obrigada, Renata. Ela que é coach e vai falar com a gente sobre esse assunto. Deus te abençoe. Obrigada. Está retornando aqui. Exatamente. Né? Mais uma vez, muito obrigada por participar. É sempre um prazer estar aqui e poder compartilhar conhecimento. Amém. Vamos conversar também com a Cíntia Souza, que é analista comportamental. Obrigada pela sua presença. Obrigada pela oportunidade. Deus te abençoe. Fica à vontade. Amém. Tá? Tá bom. A casa é sua. E vamos ter também o louvor abençoado com Bruno Lee. Tudo bom? Tudo na paz, graças a Deus, obrigado pelo carinho. E Deus já está fazendo maravilhas hoje aqui nesse programa, né? Vai ser muito legal participar com vocês. Amém. Fala do teu trabalho, você vai cantar hoje pra gente Milagres. Isso. E Celebre ao Rei. Faz parte do nosso DVD, né? Nós lançamos um DVD e CD. É um projeto social chamado Vou Dar um Box. Porque a nossa luta não é contra carne nem sangue, mas sim contra principados e potestades. Então, Deus dá estratégia para a gente, né? Uhum. E há 15 anos eu estou no Evangelho, eu vim do secular e venho servindo na obra de Deus. Então, Deus tem uma estratégia para a tua vida, para a tua casa, nessa era digital onde nós estamos, mas ainda existe as pessoas que precisam de você ir até ela. O ID, né? Em Mateus diz, ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Então, nós entendemos que a família é projeto de Deus. E o nosso projeto é um projeto para a família. Que bom! Daqui a pouquinho, então, a gente vai ouvir ele cantando, adorando o Senhor. E vamos ter lá na cozinha a Érica Porto, que é confeiteira, e vai fazer bolo decorado para a gente. Tudo bom? Tudo bom. Obrigada pela tua presença. Deus te abençoe. Obrigada, viu? Você. Ela fez ali o ursinho para inspirar a gente. Isso. Que legal. Daqui a pouquinho, então, a gente vai aí cheio de detalhe, né? Tem que ter capricho. Tudo na vida tem que ter capricho. E lá a gente vai aprender. Bom, vamos falar um pouquinho, dar uma introduzida nesse nosso tema. O que é a era digital, né? Para a gente começar falando. A gente vem de várias eras, né? A era colonial, a era industrial, a era da informação. E a era da informação, ela vem até hoje, né?
a gente fala muito que hoje a gente está numa era de conexão. Uhum. E a era digital, ela tem muito a ver com isso, porque com o avanço tecnológico, você encurtou distâncias. Uhum. E aí você consegue ter contato com pessoas do planeta todo, através do seu computador, da sua casa, da comodidade do seu lar. Então, é a era digital. Pode conhecer o mundo, né? Então, hoje você consegue acessar qualquer tipo de informação, isso, qualquer curso, qualquer conhecimento da sua casa a um clique do seu mouse. Uhum. E para essa nova geração que está aí, é mais conectada ainda, né? Porque as pessoas tão pequenininhas já nascem ligadas no smartphone, no tablet. É impressionante. Hoje é difícil a gente ver alguém que ainda não tem algum tipo, né? E não está inserida de alguma maneira. Eu fui na casa de uma irmã lá da igreja e eu perguntei para ela, a senhora tem WhatsApp? Aí ela, ai, eu não sei nem o que é isso. Que surpresa. Porque é tão difícil hoje. Tem senhoras, por exemplo, a minha mãe com 70 anos, ela vai fazer, ela usa, utiliza bem, tira selfie, se comunica. Mas a gente sabe que existe também algumas dificuldades, né? Para tudo isso. E é sobre isso que a gente vai conversar nessa tarde abençoada. Mas antes disso, quero convidar aqui o Bruno Lee para vir para esse espaço abençoado e adorar o Senhor com a música Milagres. Feche seus olhos, erga suas mãos para os céus. Comece a profetizar sobre a tua vida, sobre a tua casa. Abra a tua boca, profeta. Você não veio brincar aqui agora.
estamos aqui na nossa cozinha para fazer essa decoração de bolo lindo. Você vai fazer igual hoje? Isso, vou fazer igual. Que é um ursinho. Isso, é conhecido também como bolo peludo. Tá. São vários bolinhos. Ah, tá. Isso. Aí pode ser ursinho, mesmo. Pode ser coelhinho, pode ser vários bichinhos. Uhum. Você só muda a carinha. Hoje eu trouxe usando ursinho. A criatividade, isso, né? Isso aí. Érica, fala um pouquinho do teu trabalho pra gente, apresenta. É, então, como eu é que a gente já te trabalho. Encontra? Isso, eu trabalho com a confeitaria, já tem uns 7 anos mais ou menos. Eu tenho uma empresa chamada Chique Latte Companhia, então pelo Facebook as pessoas podem encontrar e eu trabalho mais hoje com bolos infantis. Hoje está falando sobre mídias, né? Sobre a era digital. Isso. E é interessante como muitas pessoas vêm aqui e daí elas falam assim, ah, mas como é que eu encontro, como é que eu posso ver os seus produtos, o seu trabalho? Ah, no Facebook, no Instagram. Isso. É interessante como a gente está realmente, né, inserido. É, tem muita hoje, gente que trabalha sem loja física, só só a loja virtual, é verdade. É verdade. Meu trabalho todo praticamente pela loja virtual. E aqui é a Erika Porto, nossa confeiteira. E a gente já vai passar então os nossos ingredientes que você vai precisar para fazer esse bolo decorado. Vamos lá? Para fazer a decoração desse bolo é um chantininho, chamado chantininho. É um chantilly que você vai levar 500 ml de chantilly, 100 gramas de leite em pó, 50 gramas de pó para glacê real, 100 ml de leite condensado, corante em pó, mas também pode ser o corante em gel para quem não tiver, porque eu até trouxe em gel, que é o que é mais fácil das pessoas encontrarem, dá para fazer do mesmo jeito. Uhum. E um bolo tradicional do tamanho que você quiser para poder decorar. Perfeito. Esse bolo já está lindo, sem a decoração. E com a decoração fica mais bonito ainda. Isso. Vamos começar? Vamos lá. Então. Para começar, a gente vai bater o chantilly. Esse é aquele chantilly de caixa encontrado em lojas de confeitaria. Uhum. Isso é fácil de encontrar. Então, para bater, ele tem que bater bastante para ele ficar bem firme. Batemos menos uns 3, 5 minutos. Mais ou menos isso. Uhum. Quanto mais gelado tiver, ele tem que estar gelado. Ou 12 horas na geladeira ou meia hora de freezer. Tá desenhadinho, isso, né? Isso. Aí ele... Também não pode bater firme. Muito, né? Ele fica muito duro, né? Na verdade, o ponto é bem pode duro. Bem aí durinho. Eu vou bater aqui e vai colocar agora o leite em pó. Tudo tem que estar previamente peneirado. Fica mais soltinho, né? Mais leve. E o pó para glacê real, que é encontrado também facilmente em qualquer loja de confeitaria. Aí aqui a gente vai bater mais um pouco. Thank you.
último, a gente vai acrescentar o leite condensado. Pra dar um sabor bem gostoso. Cheirinho maravilhoso. Sim. Ele vai dar o doce, né? Isso. Bate mais um pouquinho. A gente vai bater mais um pouco. Ficou bem, deve ficar bem durinho, isso, né? Isso. Isso aí. Ficou. Super fácil, tá vendo? Uhum. Ainda tá bem branquinho. Isso. E aí nesse, você pode trabalhar qualquer cor, né? Pode ser branco mesmo. Tem gente que vai fazer uma ovelhinha. Aí você pode fazer ele todo branquinho. E aí já tá aqui, ó, no ponto, esse ponto, ó, bem firme. Por que tem que ser bem firme? Porque quando você vai tingir, vai colocar o corante... Leva líquido, né? Ele é mais líquido, ou até o em pó mesmo, ele vai deixar ele mais mole. Então, ele tem que estar bem firme pra isso. Pra poder ficar com os desenhos, né? Exatamente. Tá aqui. Posso deixar na geladeira pra conservar? Pode. E usar pode no deixar, dia, por pode. Exemplo? Pode até 3 dias na geladeira, você pode deixar. Vou passar essa informação, porque aí... Aqui. Você vai precisar desse... vou colocar aqui no bowl pra vocês verem. Trabalha há muito tempo com confeitaria? 7 anos. Desde que meu filho nasceu, na verdade. Foi por causa dele, Por causa dele. Não fica mais com ele? Festinhas infantis, como a Pri começou com a festinha dele de aniversário. Legal. Na verdade, já é de família, essa coisa de bolo e tal. Então, a gente vai pegar aqui. Vai trabalhar com corante. Precisa desse? Pode deixar. Isso. A gente vai virar o corante. Deixa eu limpar aqui a mãozinha. E vamos misturar. Fica bem espesso, né? Não fica tão levinho. Isso aí. Leite em pó ajuda, né? É o que dá a estrutura. Uhum. Tanto o leite em pó, quanto o glacê real. Se tiver um lugar muito quente, como aqui em Rio de Janeiro, às vezes muito quente, a pessoa pode colocar gelatina incolor, um pouquinho, uma colher. De café, hidratar e bater junto depois de hidratada. Que aí vai segurar mais, um dia muito quente. Colocando aos poucos, né, pra chegar isso. No tom. Isso. Na verdade, toda vez que trabalha com um tom escuro, ele vai abrindo depois que depois. Você... Vai ter que ter cuidado pra não ficar tão escuro isso, assim. Você pensa que ele tá numa consistência, quando vai ver, tá mais claro, depois ele vai ficando na cor. Trabalha com preto, com vermelho, você tem que deixar descansar. Uhum. Aí a gente trabalha aqui. Pra envolver bem, ficar bem tingido. A massa por igual, né? Isso. Ficar com branquinho, fica diferente. Hoje nós estamos falando sobre prós e contra da era digital. Então, daqui a pouquinho a gente vai conversar sobre isso. E aí, como é que tem sido a sua vida digital? A dela tem sido boa, né? Que tem graças trabalho. A Deus. Então você vai deixar descansar, normalmente, como eu deixei esse aqui descansando, ó. Você já ele vê que já... Ele fica mais rosado, né? Isso, você vai colocando no início, ele vai ficando mais claro. Você deixa descansar um pouco e você vai ter que ter um pouquinho de paciência. Você verifica. Se passou uns 10, 15 minutos e não chegou na cor que você quer, você coloca mais um pouquinho e vai. Eu já trouxe esse aqui pra gente trabalhar. E aí,
A gente vai simplesmente colocar aqui, ó, num saco. A gente trabalha para fazer esse efeito, é esse bico chamado bico chuveirinho. Uhum. Que é diferente esse bico. É. Ele que dá esse efeito do pelinho, ou trabalhar com grama, uhum, fazer uma graminha, um bolo de futebol. Você esse pode fazer bico esse bico que você vai trabalhar. É tão terapêutico também, né? É uma delícia. Eu gosto de fazer esse trabalho. E esse trabalho é bom porque você pode... Errou? Tem como consertar. É, verdade. Você ajeita, você conserta. Às vezes a pessoa não tem esse saquinho, né? É, e foi fácil de confeitar, mas... Isso é fácil, muito fácil. Usar até papel manteiga, né, pra Sim, fazer. Pode ser um cartucho de papel manteiga. Mas normalmente o cartucho de papel manteiga é pra fazer... Você corta o biquinho, não daria pra colocar o bico. O bico. Mas dá pra você colocar, fazer outros desenhos, o olho, né? Isso. Então a gente vai pegar aqui, ó. Vai fazer uma camadinha bem leve no bolo, do mesmo chantininho, pra aderir quando você fizer... Esse bolo tá lindo. São duas cores, né? De chocolate e branco. Isso. E nessa época de crise, né? As pessoas ficam assim... Ai, agora eu quero fazer uma coisa legal pro meu Dá filho, Dá pra ganhar, né, um dinheiro legal trabalhando. Aí, é, como com você bolo. Começou, Isso, né? Isso, como eu comecei, na verdade, né? Às vezes não tem condições de comprar, que fica mais caro. Aprende a fazer aquilo. Aprende a fazer. Você faz um bolo da sua preferência, com recheio da sua preferência. Normalmente deixa o bolo descansar um pouquinho, para ele poder ficar bonitinho assim, depois que você recheou. Aí depois é só confeitar. Vou deixar aqui. E agora vai para a parte. Isso. Dos pinguinhos. Uhum. Começar aqui pelo lado. Ó. Pressiona e puxa. Isso, pressionou, encostou e puxou. Não pode encostar muito, uhum, senão, ó. Pode fazer um pouquinho para esse lado, só pra gente mostrar aqui melhor? Posso. Interessante como fica o efeito desse biquinho. Fica um pelinho, ó. Simona, puxa, solta. Isso. Bem pertinho, né, um do outro, pra cobrir bem. Tu tinhas no início dificuldade pra trabalhar com... Tinha, tem que treinar. A gente olha assim, tem parece treinar. Tão fácil. Não, a pessoa pode... fazer treinando num bolo de mentira. Uhum. Você pega um isopor, faz o glacê e vai treinando, uhum, os bicos, vai treinando as técnicas. Fiz muito isso. É por isso que você vê hoje ela fazendo com facilidade. É, isso aí. E tudo na vida é assim, né? A gente tem pessoas que têm uma habilidade testando, manual melhor. Mais fácil, mais rápido. E aí vai de primeira já pega, né? E aquilo que você falou, não deu, né, errou, dá pra consertar. Dá pra alisar um pouquinho, uhum, né, e passar de novo. Pega a espátula, retira, uhum, onde errou e bota de volta no saco de confeitar. Faz novamente. Tá, e aí essa próxima etapa aqui do rostinho dele, isso, a gente vai vir fazer depois, tá? Tá, ok. Vou então, finalizando você já viu, aqui. Deixar você com um gostinho de quero mais. Daqui a pouquinho a gente volta aqui. Tá bom. Pra terminar o sim, esse bolo decorado, lindo, que a Érica trouxe pra gente, tá bom? Tá bom. Vamos lá pra sala conversar mais um pouquinho sobre o nosso tema. Prós e contras da era digital. A gente falou, né, um pouquinho do que é a era digital. E aí, o que, que é bom de tudo isso? No meu ponto de vista, o lado bom, o lado positivo, é que a gente tem essa possibilidade de
expandir os nossos negócios, né? Conhecer pessoas diferentes, fazer planejamentos de coisas novas que você quer conhecer, buscar informação. Quando a gente utiliza essa era digital dessa maneira, da maneira correta, não tem problema nenhum disso, né? Agora, ela colocou muito bem que a gente busca estar conectado, mas é até paradoxal, porque ao mesmo tempo em que a gente se conecta, a gente também se desconecta do mundo real, né? Você vê hoje em dia, as pessoas fazem aniversário, é muito mais fácil você entrar lá na rede social e mandar uma mensagem ou mandar um WhatsApp do que estar com a pessoa, dar um abraço, né? Então, a gente acaba se desconectando muito da vida real, né? As coisas acontecem aqui. Por mais que a era digital tenha vindo para poder fortalecer essas conexões, é importante a gente não esquecer das nossas conexões humanas, né? Nós somos seres que dependemos de estar conectados uns aos outros, né? E quando a gente vai só para essa questão digital e se perde essa essência, essa conexão, isso causa desequilíbrio emocional, né? Então, é importante ficar atento a isso. Tem um lado positivo, mas todo lado positivo, ele precisa estar em equilíbrio, em harmonia, para que a gente não se sinta frustrado, né? Com essa nova tecnologia, tudo que vem surgindo aí. Esse ela tempo. Falou, né? A criança já nasce já mexendo num recurso e esquece de se comunicar com os pais. Por exemplo, naquela época, acho que na nossa infância foi assim, né? A gente para ver um desenho animado, a gente esperava começar o programa, né? E aí tinha aquela expectativa, ou então a gente tinha que ir lá na locadora, alugar um filme. A brincadeira na rua com outras crianças, você tinha esse contato. Hoje é muito jogo, é muito eletrônico, né? As crianças, tá brincando, tô, mas eu tô falando com meu amiguinho. Tá, mas tem que existir esse meio termo, né? Para que isso seja saudável. E daí agora a gente pega, e na hora que a gente quer, a gente acessa um desenho, acessa um programa, né, vê. Então a informação, ela tá à disposição, né, o que seria muito bom. Mas às vezes se perde muito tempo por causa disso, vendo essas informações, né. Verdade. Eu vejo a minha filha, ela entra no YouTube e fica, só que é um atrás do outro. Sim. Quando você vê, passou 30 minutos, passou uma hora, voou o tempo, a gente nem percebeu. Isso é verdade. Eu vejo, na verdade, que é uma estratégia, né? Tudo hoje a gente pode aproveitar do lado positivo e negativo. Eu tenho duas filhas e tenho uma filha de 5 anos. E hoje ela mexe no celular muito melhor do que muitos adultos. E também conheci há pouco tempo, você falou da sua mãe, eu conheci uma senhora de 78 anos que mexe no celular muito melhor até do que eu, né? Porque hoje é uma oportunidade, né? Deus capacita, Ele nos chama os capacitados. E a era digital eu vejo que é muito positiva para um lado, desde que você sabe utilizar, né? É tudo uma estratégia e eu vejo que o principal disso tudo para nós hoje, como servos de Deus, é utilizar para o bem, né? Para a família. E ao mesmo tempo que constrói, destrói. Porque se você não tem hoje um limite, né? Eu lembro que na minha época, meu pai tinha um horário para você entrar dentro de casa. Hoje não tem horário para você entrar na internet. Você entra a hora que você quer. Então, era preferível você estar ali na porta de casa, onde os pais estavam olhando você ali, do que, às vezes, você passar o dia inteiro na internet, igual acontece hoje. Então, tem que ter limite. E tem estratégias também de aplicativos, onde você bloqueia também e limita acesso, aonde o seu filho. Só que hoje os pais, eles preferem ser conivente. Desde que não seja problema, o pecado hoje só é pecado quando me faz mal. Então, hoje a gente precisa, na verdade, fazer a diferença. E fazer a diferença, você precisa tomar posicionamento. Nem todo mundo quer tomar. Porque acaba que a pessoa deixa, como você falou, né? Deixa conivente por quê? Deixa o filho ali, enquanto ele está quietinho, está fazendo outras coisas. Não está me dando mas problema. Mas e a educação, a proximidade, o abraço, o contato, o olhar no olho, né? Sim. Porque às vezes a gente está falhando nessa questão. Vamos dizer que mudou, né? Antigamente, você não ia, eu não almoçava antes do que o último meu tio chegasse na casa dos meus avós. Você ficava com fome até 2 horas da tarde, né? Hoje mudou, né? Antigamente as pessoas amavam pessoas e usavam coisas. Hoje em dia elas amam coisas, e usam pessoas. O celular hoje você pode esquecer, a pessoa esquece a esposa, o marido, mas não fica com tanta preocupação quando esquece um celular. Então, você vê como que mudou, né? Sabe o que eu estava falando? Ontem mesmo eu estava falando assim com meu marido, falou assim, nossa, antigamente a gente não tinha o celular, né? E aí a gente, para comunicar com uma pessoa,
a gente demorava, a gente tinha que esperar o horário. Bom, se ela está no horário de serviço, então eu vou ligar lá para o trabalho dela. Se ela está no horário de casa, né, que era o horário depois do rush, liga para a casa dela. Se não encontrasse, aí ia tentando. Hoje em dia você, né, é diferente, você já está com o celular na mão. É. Então é difícil ela não te atender, você não encontrar ela. Só que o que acontece? Ele falou assim mesmo, era tão mais tranquilo, né? Com certeza. As pessoas não ficavam encontrando a gente, perseguindo a gente, tudo que é canto. A gente precisa até se esconder, né? Até porque com a tecnologia o que aconteceu é que veio uma exigência também maior, né? Vocês estavam falando dos filhos, e eu vou falar um pouco até do aspecto profissional, né? Porque o profissional hoje, ele é até demandado demais. Fora do normal, acabou o horário do expediente dele e ele está sendo incomodado no horário de descanso dele. Aí eu vou te depois perguntar o que fazer, tá? Não, isso é complicado. Se você quer saber esse segredo, o que fazer para trabalhar só no horário do trabalho? Não, sai daí. É um desafio. Hoje, aqui no Espaço Feminino, nós estamos falando sobre prós e contras da era digital. Mas, incluindo aí, né, nossos canais, as nossas redes sociais, nesse tema, eu quero convidar você para entrar no nosso site, conhecer lá toda a nossa programação da Boas Novas, compartilhar com os teus amigos o canal do YouTube, que tem a nossa programação inteirinha lá. Você pode assistir o Espaço Feminino de novo, você pode compartilhar com os seus amigos e também entra lá no Facebook e curte a nossa página e divulga. Quero convidar você também a se tornar um semeador da Boas Novas. Que é isso, Luana? Você pode fazer parte dessa emissora com o que Deus colocar no seu coração. Você pode contribuir. Lá no site tem todas as informações. Se tiver qualquer dificuldade, liga para cá e também se torne Boas Novas por aí, né? Vá levando a Boas Novas e faça parte dessa equipe abençoada, desses missionários que têm feito a diferença, entrado em lares, em tantos lugares, que às vezes uma pessoa não pode ir, mas a tecnologia leva informação e a palavra de Deus que vai curando e transformando vidas através do poder de Jesus. Então vamos continuar aqui falando. Estava concluindo aquilo, né, a respeito de que... Porque o que acontece hoje, pelos funcionários, né, estarem com celulares, né, tá no ambiente empresarial, as pessoas hoje já não têm mais o limite de ligar fora do horário para o almoço. A pessoa está almoçando, tem alguém ligando, pedindo alguma coisa. E aí você, às vezes, fala assim, eu estou almoçando, não posso te responder no momento. E a pessoa insiste, ela continua, ela não se toca de que está no seu horário de almoço. E muitas vezes você sai da empresa, isso já aconteceu diversas vezes comigo, de estar dirigindo ou estar chegando em casa e as pessoas ligam qualquer hora, meia-noite, tudo, parece que você está 100% à disposição. Não está, gente. Existe uma lei trabalhista, então a gente tem que ter um certo critério. E você que recebe tem que impor um limite. Às vezes não é muito fácil, às vezes o seu chefe não vai gostar. É normal ele não gostar, mas é paciência, ele te contratou por um determinado horário, então... Tem que impor esse limite, porque senão, é o que a amiga falou aqui, né? A gente acaba deixando de ter o contato com a nossa família, porque a gente tem que ficar o tempo todo ligado no celular. Agora, falando de funcionário é uma coisa, e de empresário é outra, né? Porque o empresário não tem hora. O empresário não tem hora, a gente fica ligada direto, mas também precisa se policiar. Aí já cabe o controle dele mesmo. Exatamente, né? Porque às vezes eu estou em casa e eu estou respondendo, porque é muito e-mail, muita coisa para tratar, e meu esposo fala assim, poxa, eu estou aqui, não sei o que. As crianças, os filhos, né? Então tem que conseguir dosar. É difícil para mim, vou confessar, é difícil para mim, mas tem que... Para todos nós, na verdade, né? É um desafio, a gente quer... Às vezes fazer outras coisas que são mais saudáveis, uma atividade física, alguma, né, sair do computador, do celular. O meu marido mesmo tá falando muito do meu marido hoje. Ele falou assim, nossa, eu quero sair daqui, eu quero acabar de responder esses WhatsApp, mas cada vez que eu respondo um, vem outro. E ele não conseguia fazer outra coisa que ele queria fazer, né? Caminhar, enfim. Até parar para almoçar, né? É verdade. Como você falou. Mas o que tem de bom? Vamos falar. As coisas boas, o que mudou? Então, até você citou a questão da atividade física, você também pode fazer atividade física. Eu, por exemplo, pratico atividade física em casa. Em casa tem bastante tutoriais no YouTube, eu pratico jump, então eu faço em casa o jump, eu faço algumas atividades funcionais
com a orientação do que eu assisto no YouTube. Você tem bastante canais que são sérios, que lidam de vários assuntos com essa com seriedade que o assunto conota, né? Então, é possível você fazer isso. Você tem cursos à distância de qualidade. Depois tira dúvida, né? Exatamente. Existem essas questões que são positivas, que a gente pode utilizar dessa maneira positiva. E o que eu faço, por exemplo, o meu negócio hoje, ele funciona todo no online. Todo no online. Os meus cursos são online, os meus atendimentos são online. Só que eu determino períodos. Bom, para responder o WhatsApp, eu só respondo o WhatsApp a partir de 16 até 17h30, às terças e quintas. Claro, eu sei que é algo urgente, a pessoa vai me ligar. Né? Então, você começa a determinar quais são os períodos que você vai se colocar à disposição para usar a tecnologia. Exatamente. Né? Então, você tem bastante coisa. Você tem, pode conhecer realmente amigos, falar com aquele seu amigo que mora lá no interior da Bahia. Você está aqui no Rio de Janeiro. Até no outro lugar do mundo, você né? Você pode conversar. Qualquer lugar do mundo. Isso é bacana. Você consegue estreitar. Eu entrei em contato uma vez com uma menina que ela estava lá nas Filipinas. Né? Uma coisa surreal para antigamente, né? Mandar uma carta para se comunicar. Exatamente. E o custo disso era tão alto. Né? É verdade. Antigamente era a carta, né, que chegava. Hoje você viaja muito, a gente que viaja muito, tem os filhos, não sei se vocês têm filhos, mas pessoas muito próximas, às vezes você quer conversar, hoje em dia você coloca no WhatsApp e você conversa vendo a pessoa né, em tempo real. Então, assim, é evolução. E não gasta nada por isso, né? Eu vou dar um tempinho aqui com vocês, esse nosso bate-papo rapidinho, para a gente ver um vídeo que fizeram lá em São José dos Campos, ó, e mandaram para cá por e-mail. E aí a gente vai ver o que o pessoal na rua falou sobre isso. Vamos lá. Ah, eu acho que ela deixou as pessoas muito ligadas a esse lado da digital, né? Que é aquela correria do povo e tal. Mas, para mim, não fez diferença, né? Porque cada um tem seu jeito, né? Eu lido da minha forma, mas de boa, tranquilo. Muitas coisas acontecendo no mundo hoje em dia aí, né, cara? Criança aí, sendo... O cara liga, já até... cara safado, né, meu? Não é da vida certa. E acontece vários negócios aí deselegantes, né, cara? Respeito desses negócios mesmo. Eu mesmo não concordo com isso daí, não, cara. Eu nem gosto de telefone, de nada, tudo por causa disso aí mesmo. Não afetou, mas também não ajudou nada, tá? Tudo bem. Eu acho que até em certas ocasiões atrapalha um pouco, né? Porque hoje em dia você vai fazer uma reunião de família, todo mundo lá mexendo no celular e ninguém se envolve em conversa, em outras coisas, né? Nesse ponto da convivência atrapalhou bastante. Atrapalhar não atrapalhou, melhorou muitas coisas, né? Como a comunicação, poder entrar na internet, ver muitas coisas que não dava para ver, compra pelas internet também. Então, no caso, melhorou não só para mim, como para muita gente também, né? Muita gente fala que para uns não melhorou, né? Por causa que atrapalha muito. Aí, quando tá falando na internet, em reunião, isso tudo, mas pelo outro lado, melhorou bastante coisa. Se não fosse por esse lado aí, nessa comunicação aí, não seria tão bom que do jeito que está hoje em dia, né? Mas melhorou bastante, sim. Então, a tecnologia cada vez que mais vai fluindo, pô, tem pessoas que já gostam disso, tem pessoa que não gosta. Eu, por exemplo, sou um cara que gosta da tecnologia. Então, eu concordo, a tecnologia hoje está ficando melhor. Então, até, inclusive, o sinal analógico já saiu, né? Agora está entrando igual o sinal que é digital agora, a imagem está ficando mais perfeita. Bem, a era digital ajudou bastante a minha vida por causa da comodidade, serviço, coisas que eu consigo resolver pelo celular, pelo computador, onde que eu estou. Porém, atrapalhou também que eu gasto muito tempo no celular em vez de estar fazendo outras coisas que quando eu era pequena, não tinha celular, eu conseguia estar fazendo. Interessante, né? Nossa, foi um mix aí de coisa. Logo no início do vídeo, eu falei, não atrapalhei em nada, nem vejo isso, não uso, não quero saber. E existe ainda, né? A gente viu uma classe de pessoas que elas estão ainda um pouquinho... resistentes. Elas resguardadas, até às vezes, por causa da vida que vive, né? Não existe essa correria, não exige dela. Santa Rosa, em Minas Gerais. Na verdade, para eles não há necessidade. Uhum. Né? Uma cidade com 3 mil habitantes. Uhum. Né? 90% da cidade ou planta café
o vende leite. Então, é aquela vida. Eu fiquei 15 dias sem celular. Literalmente, eu fiz um propósito com Deus, na verdade, porque eu precisava desconectar um pouco. Uhum. Cuidar da minha família, tirar leite de vaca. Fazer coisas que eu já escutei, né? Meus tios falando, alguém falando, que hoje não tem. As minhas filhas, quando chegaram em Volta Redonda, começaram a chorar. Né? Elas não pegaram no celular lá. Então, assim, e tem esse lado positivo também de você se controlar. Mas, assim, no primeiro momento, elas devem ter ficado sentindo, né? Você também. Mas depois foi acostumando. A necessidade de a gente saber o que está acontecendo. A alegria das, né? Uhum. Pequenas coisas, né? Das coisas mais simples, de estar conectada com pessoas. Ah, mas eu gostei muito da última que ela estava falando, exatamente dessa parte de serviços, uhum. né? Uma coisa boa que a gente tem, eu como empresários, profissionais também, aí a gente consegue ver como a facilidade dos serviços hoje, né? E o governo está nos ajudando muito. Hoje, o advogado, ele coloca o processo eletronicamente, uhum. não é exames, mais papel. Né? Exames, né? Você vai fazer um exame de sangue, aí o pessoal vai te pergunta. Você quer tirar na internet, já te dá a senha. Pagamento de contas, você raramente vai hoje num banco, quando vai é alguma coisa muito específica. Todos os relatórios fiscais contábeis de uma empresa, você manda eletronicamente com assinatura digital. Né? Para quem já tem assinatura digital, acabou esse negócio de ficar indo no cartório reconhecer firma, você faz a assinatura eletrônica. Agilizou, né? A questão do imposto então, de renda, né? Que você tem uma facilidade para fazer também. É. Só falta agora a gente conseguir comprar, voltar, né? De casa. O rapaz falou, eu sou tecnológico, não sei o quê. Ele falou da questão de comprar, né? Você não precisa sair de casa para comprar. Você pode pesquisar o preço pesquisa. Na internet ou comprar na loja mais... Próximo. Acho que isso é bacana, uma vantagem, né? Que o consumidor, sim, ele tem essa, sim, ele pode, né, ter essa barganha de realmente encontrar o melhor para ele. Sim. Né, no preço, na qualidade, no serviço. E se não for bem atendido, ele ainda tem ferramentas na internet que ajudam ele a reclamar, uhum, e conseguir um feedback. Até para você sair à noite com a sua família, você já consegue pré-calcular o que você vai gastar. É. Né? Eu costumo fazer isso. Então, às vezes, nós vamos num restaurante, a gente até liga antes para ver como que está. Então, facilita, né? Até você parar, estacionar, verificar o que está acontecendo. Então, antigamente, as pessoas não podiam negar água. Né? Hoje, não pode negar água nem o Wi-Fi. Né? Que você chega em qualquer lugar, primeira coisa que você pergunta assim, qual a senha do Wi-Fi? Falei, boa noite, né? Qual a senha do Wi-Fi? A questão também da mobilidade, né? A gente tem você pode pedir um carro, sim, você sai, né? Mais barato, né? Através de um aplicativo. Ontem eu utilizei esse serviço. Mais barato do que o seu carro rodar, gastar combustível, é verdade. Dependendo do que você for fazer, mais, sim, seguro, né? Viajar, faz toda a reserva, aluga um espaço, não precisa nem ficar o hotel, hoje já aluga, sim, a casa, né? Te dá um respaldo muito bom também. Exatamente. Para você chegar num local onde você não conhece também, né? Tem um GPS do próprio celular, que ele te fala hoje em dia, até se tem carro estragado na rua. Radar. Tem que andar na velocidade, gente, pelo amor de Deus, né? Mas com atenção, muito cuidado. Então, existem muitas coisas bacanas, muita, né? Muita. A gente tem que conseguir selecionar, não só planejar o tempo, né? Como o estudo, que a gente falou, também pessoas que estudam através, né? Maravilhoso, imagina, eu faço vários cursos pela internet, a comodidade, o preço é mais em conta, né? E cursos que, teoricamente, a gente não teria o alcance, eu gastaria muito com locomoção, não conseguiria fazer pelo horário. Você faz pela internet hoje, maravilhoso. Agora, os contras. Vamos pontuá-los? Falta de contato pessoal. Um dos principais, né? Você comentou no começo sobre o aniversário, né? Isso daí hoje tem pessoas que ficam tristes, decepcionadas, às vezes, porque você mandou uma mensagem, não foi até a casa dela. Tem pessoas que moram no mesmo bairro, né? O ligar ainda é mais pessoal. No mesmo prédio, a pessoa não desce no quarto andar para dar um abraço. Ela prefere mandar um vídeo, às vezes, que alguém mandou para ela de uma outra vez e ela compartilha. Então, eu acho interessante você falar isso, que fica muito frio, né? Ah, eu vou passar uma coisa que já me passaram. Uhum. Às vezes eu nem olho. Você, isso aqui não é, ela não fez para mim. Não tá para mim, então... Não tem nem o seu nome, fez o grupo, né? Né? Disparou para todo mundo, só disparou, né? Disparou, uma coisa que eu vejo contra nesse negócio do grupo é exatamente as pessoas não checarem informação. Uhum. Eu fico muito revoltada quando eu tô num grupo. As pessoas começam a mandar informações, às vezes até... pejorativas em relação a outras pessoas, elas não checam a informação. Elas não analisam. Elas não analisam. E é calúnia, às vezes é trote. Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso. Mas, assim, o contra que eu vejo, tem essa questão da relação interpessoal, mas para você mesmo, como pessoa,
é o fluxo de informação que você tem. É, isso é demais, né? É demais. Como é que você seleciona o que você vai ler, o que você vai dar atenção? Porque é muita informação chegando, em média, por e-mail. Na semana, eu recebo mais de 1000. Não consigo dar conta. Não consigo. É, o que ela falou é pertinente. E o que acontece é que a gente, às vezes, buscando informações na internet, você sai se cadastrando em um monte de site, né? E aí, aquilo ali vai aumentando. Porque para fazer a compra, precisa cadastrar. Isso, aí tem que eles cadastrar. Usam isso e aí, ficar, é, bom, uma coisa, vai aumentando é, também, mas né? Uma coisa que você pode fazer, no momento que você está fazendo o cadastro, você optar em não assinar as newsletters, enfim, né? Que aí você acaba não recebendo. Ou então, mesmo que você tenha assinado e quer parar, marca no seu servidor de e-mail, que aquilo ali é spam, para você começar a fazer esse filtro, né? Os grupos... Na realidade, você não marca como spam. Se você não quer receber, você descadastra. É, mas né? Pode marcar também. É, porque você também acaba prejudicando o empresário. Eu olho pelo lado do negócio. É, sempre. Mas tem sites que mesmo que você se descadastre, você tem que responder um questionário de 15 perguntas para justificar por que você quer sair. É difícil. Eu quero sair porque sair. Eu parei, não quero mais receber, não tenho que justificar. É um motivo pessoal. Né? E a questão dos grupos, WhatsApp, isso que ela falou é interessante porque as pessoas não fazem mais filtro, né? Do que está passando. Eu simplesmente recebi, achei legal, vou encaminhar. Ou nem viu o contexto todo, não parou para ter o senso crítico daquilo ali que você está recebendo. E às vezes é um grupo da família e tem os meus filhos. Alguém está passando necessidade, às vezes no grupo você passa uma coisa que tem a ver. Acho que nem só isso, mas também da questão das necessidades físicas nossas, né? Por exemplo, você fazer uma atividade, você brincar, sorrir, exato. Abraçar, olhar no olho. Isso também é muito importante. Exatamente. Bom, a gente conversou bastante, né? Esse assunto é longo. A gente vai ter que trazer outros dias e 5 etapas separadinho. Não sai daí. Voltamos daqui a pouquinho. Já voltei aqui com a Érica para a gente finalizar o bolo. Aí ela vai mostrar aqui os segredinhos para decorar. Já finalizamos toda a parte dos pelinhos. Uhum. E agora, para fazer a carinha, a gente vai usar a pasta americana. Perfeito. Então, para os olhinhos, a pasta americana preta. Para o focinho, uma pasta americana bege. Uhum. Para dar aquele brilhinho do olho e do nariz, a pasta americana branquinha. Tá. Então, eu já deixei aqui preparado. Já coloquei aqui, ó, já fiz a orelhinha, na verdade a orelhinha é um círculo. Uhum. Você pega um palitinho de churrasco mesmo e tal. E aí faz e prende dentro do bolo. Perfeito. Só isso. Então o focinho eu já peguei aqui, ó, um outro círculo um pouco maior, um retângulozinho. Acerta no pezinho pra colocar, né, bem no meio. Isso, coloca bem no meio aqui. Ó, os dois olhinhos, dá uma afastadinha. Ter cuidado para não pegar nos pingos, isso, né? Isso aí, ó. Pronto, ó. Aí agora você pega na orelhinha e finaliza com... A orelhinha que eu achei mais diferente. Eu fiquei assim, nossa, como é que faz isso? Eu fiquei curiosa. Então, a estrutura que dá é aquele palito, né? A própria massa, que é bem grossinho, isso, né? Isso, você isso fez, aí. Para poder ficar em pé. É, tem que fazer a pasta grossinha para... Para não cair. Exatamente. Aí você vai fazendo... Linda ideia, muito bacana. As crianças ficam, devem ficar, né? Doidas, encantadas. É, ficam mesmo. Aí pergunta, tia, de verdade? Pode Pronto. Comer? Obrigada, Érica, viu, pela ideia. Prazer. Deus te abençoe. Amém. Então entre lá no Facebook, né? Isso, Chiquilate e Companhia. Tá bom, deixa eu Obrigada. Prazer. Obrigada. Aqui no Rio são dois, São Isso. José, onde eu moro, só é um. Aí eu fico confusa, chego lá, eu quero dar dois, o pessoal só quer me dar um. Um beijo. Obrigada, meninas, pela participação de vocês, viu? E também agradecer também ao Bruno pela sua participação. Realmente, esse assunto tem muito pano para essa manga, né? Mas como a gente viu, eu acho que o mais interessante é a gente pontuar, né? Isso, conviver com as pessoas, abraçar as pessoas, olhar no olho, no que você puder. Faça isso, né? Viva próximo das pessoas, porque é assim que a gente reflete também o amor de Jesus nas nossas vidas e na vida dos outros. Agora a gente vai terminar o nosso programa. Um beijo para você, até o próximo Espaço Feminino. Quero convidar aqui o Bruno para vir cantar com a gente. Vai cantar a música Celebre ao Rei. Deus abençoe. Celebre ao Rei, exalte ao Rei. Move o céu com a sua adoração, vai! Celebre ao rei,
exalte ao rei. Adore ao Senhor. Tira o pé do chão, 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 chão. Você. A alegria do Senhor é nossa força. A Ele toda honra e toda glória. Todo domínio e majestade pertencem a Ele para sempre, amém. A alegria do Senhor é nossa força, a Ele toda honra e toda glória. Todo domínio e majestade pertencem.